Obrigado, senhor presidente. Boa tarde, senhoras vereadores, vereadores, público da TV Câmara que nos assiste. Eu pedi para a assessoria nos ajudar aí colocando algumas imagens. Eu vim falar hoje aqui, senhor presidente, da escola da EMEI, Carlos Eduardo de Camargo Aranha, né, no bairro aqui da Saúde. É uma escola localizada ali no bairro da Saúde, em frente a uma praça, né? Temos uma praça em frente. E a comunidade, nós estivemos lá com a comunidade, estive com o deputado Carlos Janazzi conversando com a comunidade escolar. Está acontecendo ali um fato muito grave. As professoras, os professores, os profissionais da educação, os trabalhadores da escola estão sendo assaltados ali em frente a essa escola. A escola da frente para essa praça que nós estamos vendo aqui. E estão sendo assaltados seus veículos, né, que param ali em frente à escola, estão sendo furtados, as rodas dos veículos furtados. Então, está acontecendo um fato inusitado. As professoras e os professores, e os profissionais da educação como um todo, eles estão saindo em grupos para não serem assaltados, tanto de manhã como no final do expediente. Então, a escola, ao fechar a escola, todo mundo tem que sair em grupos, porque estão vários casos de assalto ali registrados naquela região. E aí, o deputado Carlos Janazzi já acionou o comando da Polícia Militar, a Polícia Civil também para fazer, porque em frente a essa praça, do lado da praça, no bairro da Saúde, vereador Gilson Barreto, tem um semáforo, então estão assaltando no semáforo, então existe uma atenção também da Polícia Militar, da Guarda Civil também. Mas, no bairro da Saúde. Mas o mais grave é a escola, vereador Suplicy, é Carlos Eduardo de Camargo Aranha, chama ela de Cadu, é um e-mail. E o mais grave... mais grave, que eu peço até para que a foto alcance. Nós temos na frente da escola, nessa praça, na frente da escola, uma base da Guarda Civil Metropolitana, está desativada, está vendo aquela foto ao fundo? É uma base da GCM, está desativada há mais de 2 anos. E ali está sendo usada como um ponto de tráfico de drogas, tráfico de drogas, uso de drogas, e os assaltantes se escondem ali em frente à escola. Então, é um baita de um descaso, um enorme descaso aí com a população, a comunidade da escola e a comunidade ali da região. Temos uma base da Guarda Civil Metropolitana, desativada há mais de 2 anos, em frente a uma escola, e os professores, as professoras, e mais grave ainda, são os alunos, as crianças, né, estão passando por esse estresse ali, tendo os pais também sendo assaltados naquela região. Vários boletins de ocorrência já foram feitos, mas não há até agora nenhuma ação da segurança pública aqui do município de São Paulo para olhar para essa escola aqui na região do bairro da Saúde. Então, o bairro está com essa dificuldade, com essa violência ali, e a gente pede para que ao comando, vamos acionar também aqui a Secretaria de Segurança Urbana, o comando da Guarda Civil Metropolitana, para reativar. Nós temos a base ali, olha, a base está pronta. É uma reativação de, pelo menos, colocar no horário de entrada e saída das crianças e dos professores e dos profissionais da educação, os trabalhadores da escola, ter uma segurança mínima para poder exercer suas atividades ali. Então, fazemos esse apelo aqui. Obrigado, senhor presidente.